Serginho, você vai ficar aí hoje? Você não vai nem abrir a cerveja, cara, pra gente? Não, mas só lê a ideia aqui. Só lê não, só escuta, deixa que eu leio. A banda Iron Maiden, em parceria com a cervejaria Robson, lançou oficialmente a sua cerveja Tropper, uma Premium British Beer, tipicamente inglesa, com teor alcoólico de 4,7. Bom, isso não vem ao caso, cara, mas o que vem ao caso é uma banda de rock. Do Iron Maiden, cara. Do Iron Maiden lançar uma cerveja própria. E aqui na mesa, o que que tem? Eu tenho uma do Raimundos aqui, eu achei que você não ia perceber, cara. Eu tô aqui com ela parada aqui, você não abre olhando ela pra gente, pô. Você acha que só os gringos que estão lançando cerveja? Eu achei que a gente tava atrasado, não, velho. Aí, ó. Pô, vamos abrir esse trem aqui, calma aí. Com o maior dos roqueiros cervejeiros, a Bamberg de Votorantim. Porra, deve ser top, a banda é top, né? A banda é top. Marcou minha adolescência. Isso me fez lembrar aquela conversa que a gente teve com o David. Ah, legal demais. Músico, produtor. Exatamente, a gente falou exatamente sobre cantor, isso. Cantor, né? Ele é vocalista da banda dele. Sublime, né? Aquela tá conversa, com... então, meu, acho que teve tudo a ver aquele papo nosso sobre... Cerveja. Hot, marketing, cervejeiro, publicidade... Um tesão de fazer a sua própria cerveja, igual a gente fez pros restaurantes. Exatamente. Se é pura questão de marketing, se é vontade. No nosso caso foi, Serginho, marketing? Não, zero, vontade, né? De fazer zero, a própria cerveja. A gente queria fazer uma India Pale Ale pra gente. E ficou top. Pessoal, acompanha aí a nossa conversa com o David. Ficou muito legal, velho. Começando agora mais um Gargalo. E hoje temos aqui nosso... Hoje é rock and roll! Hoje é rock and roll, hoje é dia de rock, bebê. Hoje nós estamos com o nosso produtor, músico, nosso amigo, skatista, nosso... Bebedor de cerveja, exatamente. Fica bebendo atrás das câmeras. E hoje nós vamos falar... Agora você tá na posição boa, você não tá a serviço agora. Exatamente. Hoje nós vamos falar um pouco sobre isso aqui. O que tá acontecendo no mercado hoje? Bandas de rock fazendo cerveja artesanais. Por quê? Vamos conversar sobre isso, qual que é a motivação deles, vamos falar um pouco sobre isso. É, o David, que é nosso roqueiro de plantão aqui, é roqueiro o seu estilo, Alex? Pode ser. Pode ser, pode ser. Tudo, né? É tudo. Ô David, você como líder de banda, vocalista, músico, que instrumento você toca mesmo? Guitarra? Voz, agora faço guitarra, vocalista. Brinco de bateria. Beleza, e o que você acha de ter a cerveja da sua banda? Que ideia que é essa que você acha que os caras pensaram aqui dessas bandas famosas, Raimundos, Velhas Virgens e essas outras que estão aqui na mesa? Eu acho uma ideia fabulosa. Eu acho que o Velhas Virgens até demorou para fazer uma cerveja deles. Eles que sempre falaram de cerveja, né? Mas eles, tem uma questão, né? Eles demoraram e fizeram duas, né? Hoje nós temos duas. Uma aqui, só que eles têm uma outra versão também. Se não me engano, uma IPA eles têm também. Pô, uma IPA para banda essa de, é a Red. De rock. Essa é, se não me engano, uma Witbier. Uma Witbier. Witbier. E eu acho que eles que sempre eles começaram, bateram, a tocar, né? Começaram a tocar pra ganhar cerveja, mulher, eles falam, começou aí hoje a maior banda independente do Brasil. A primeira que eu acompanhei o lançamento foi do Sepultura, que quando lançou fui tocar em Paraná, em Cascavel, e experimentei, achei demais. E já foi um período, isso há uns 2 anos atrás, que foi onde eu comecei a me interessar por ser... Cervejas diferentes, né? Sair dessa... Certo. Da quantidade pra qualidade. Agora eu tô vendo o Rafa tomar ali a cerveja do Sepultura e eu penso comigo, os caras fazem isso por marketing ou por gosto mesmo? Porque eu penso uma banda igual Sepultura fazer uma Weiss Beer, pô, tinha que ser uma Imperial IPA, um negócio... Uma coisa forte, né? Forte, violenta. Mais stout. Mas trash. Trash. Às vezes não vende tanto como uma Weiss Beer que o pessoal gosta dessa cerveja de trigo. Você acha que os caras casam as duas coisas? Fazer a própria cerveja ou é puramente comercial? Eu acho que sim. A galera, pra começar, já toma pra caramba, né? Sim, a galera gosta. O rock and roll, assim, tem essa questão da doideira e tudo mais. Enfim, mas o Sepultura, eles viajam o mundo, né? E eu creio que vem dessa experiência dos caras de dar esse rolê.
Alemanha, que é característica. Exatamente. É uma... Onde foi? A cerveja inicia-se em outro... Não é na Alemanha, não, né? Não, é mais remoto, mas a de trigo em si, ela tem uma origem alemã, eu acredito, assim, na região... E eu acho que vem daí, dessa experiência, o baixista... Gosto, eu já vi entrevistas dele falando, ele falou que a fábrica que faz, eles já tinham uma proximidade, não gostavam da estrutura. A Bamberg, inclusive, né? Essa fábrica não faz só Sepultura, não, né? Não, é isso que eu ia comentar, David. Essa fábrica é a Bamberg, tá? É uma cervejaria nacional aqui do Brasil. Ela está situada em Votorantim, no estado de São Paulo, e ela faz, além da Sepultura, ela faz a Camila Camila, que é uma cerveja feita para Nenhum de Nós. Pega um copo? Ela faz a do Sepultura, que é a de trigo, por e favor. Ela faz a do Raimundos, que é uma Helles, um outro estilo de cerveja mais leve também. Ele é apaixonado por rock, o proprietário da Bamberg, ele está fazendo agora em breve o Bamberg Rock Festival. E ele no stand dele da Brasil Brau, não sei se o Serginho vai recordar, mas tava tocando rock o tempo todo lá no stand. Então assim, ele tá envolvido nisso, né? Ele que talvez seja o grande precursor no Brasil das cervejas de rock. Mas não só ele, né? Temos aqui a Dortmund, temos a Invicta que fez a... Mas Rafa, eu falo por nós mesmo, cara. A gente fez em conjunto, os dois restaurantes, fez a do IPA Day. Exatamente, a Madara. A Madara Índia aí, e tipo, eu que gosto de cerveja tanto quanto vocês, pô, é um tesão ser uma cerveja sua, exclusiva, sua, né? Do seu negócio. Exatamente, legal. E faz uma propaganda do caramba propaganda. Também, né? O Cado Faganello, né, amigo nosso, que já participou aí, ele comentou, a gente conversou aí nos backstage. Que é o que ele falou, acho que procura-se a... A cervejaria procura as bandas, banda, né? Acho que é interessante para todo mundo. A cervejaria também. Produto, né? A banda hoje em dia, David, você como produtor também, ela não é mais só quatro caras tocando numa garagem, ela é uma empresa, né? Hoje, por exemplo, então quer dizer, não tem mais a barraquinha só de camiseta e... Exatamente. E merchando os caras, já tem até a cerveja agora, né? Cerveja. Quer dizer, você pode ouvir sua banda curtindo, tomando a própria cerveja, né, cara? Que inclusive agora, comentei com você que parece a AC/DC lançou a cerveja e só vendeu limitada, né? Fez limitada então. Com pré-venda e com entrega garantida no dia 9 do 8. Entregou agora esses dias agora pro pessoal. Esse lance de fazer a... Tem empresas, vou chamar a banda que já existe, lançam a cerveja, e tem cervejas que não existem, existem no mundo figurativo, que são feitas, igual o caso da Duff, né? Da dos Simpsons, né? Dos Simpsons. O pessoal tá explorando muito esse mundo da cerveja como negócio, como prazer, né? Ter a própria cerveja. E ó, eu vou fazer uma salva aqui, ó. Apesar de não ser o meu estilo predileto e eu não ser muito... eu achar que devia ser outro estilo na Sepultura... Tá muito dentro do padrão de uma Weiss. Tá muito boa. Ao meu conhecimento, tá? Tá muito boa. Bem legal. Ô David, antes da gente começar a gravar, você tinha falado um negócio bem engraçado sobre a cerveja dos Velhas Virgens, de harmonização. O que é que os caras colocaram? Ele diz que é maravilhoso, maravilhoso mesmo, harmonizar essa cerveja com mais cerveja. Com mais cerveja? Nada que justo, né, meu? Escuta, isso é, inclusive, ali na elaboração, eles tiveram cuidado de ser algo que não... Não papuça ali. É pra abrir mais e tomar mais, né? Pra abrir mais e tomar mais. E Rafa, e você, o David, aí, navegadores da internet já devem ter visto aí nas redes sociais a cerveja do Mussum, do né? Do Mussum, a gente genial, não tem genial. Acho que nem tem no mercado. Acho que foi ainda. Antes de lançar, foi um fenômeno já nas redes sociais, de divulgação, de compartilhamento. Já começou tudo, bem, já começou bem. Muito bem já. Tem que o sabor vir bom. A Biritz. Também, né? A Biritz, né? Eu achei muito ela legal essa cara de marketing. Eu acho que é uma Pilsen, cara. Eu acho que é uma cerveja leve, mas eu acho que tem que ficar uma dica pro pessoal aí, ó. A próxima tem que ser uma cerveja bem escura, forte, com 50% de álcool e chamar... Que é o Biritz dele. Chamar suco de Cevades, pô. Boa. Acho que todo mundo queria esse nome, né? Rafa, agora eu vou usar o David para falar um pouquinho do estilo musical e essas cervejas que a gente tem bacana, aí. Ah, bacana, legal. Essas aqui, eu não conheço, gente, o Rafael a mostrou. A gente já tomou, mas olha... Underground. Curitiba, né? De cervejaria Curitiba, The Beers. É o projeto The Beers, né? É projeto, exatamente. É uma underground,
E essa aqui é uma Rock Pale Ale, que é uma India Pale Ale. Uhum. Modificado, padrão tipo americano. Elas não são de bandas, né? Mas com uma referência muito musical, grande. É. Musical. O estilo underground, o que, que é, cara? Aquele punk? Que underground, o pessoal seria associar a cerveja com estilo musical? Talvez tem várias. Expande-se esse nome, mas o underground é quando você tem você não tá na massa ali, né? no sinônimo de massa. Você não quer participar do social. Você tá numa cena underground. Né? Você tá fora do mainstream. Você tá meio isolado ali. Essa aqui é uma Chicago Blues. É uma Smoking Porter. Isso. E Chicago essa aqui Blues. Eu particularmente gostei muito. É uma cerveja escura, defumada, um arominha de apresuntado. E eles colocaram o nome Chicago Blues. Bom, blues deve ser o blues que a gente conhece. Meu Deus, mesmo. Deve ser. Aquele negócio bem instrumental. Quer dizer, já não querem mais ouvir blues tomando uísque. Exatamente. Agora. Tomando uma cerveja escura, forte. Maravilha. Super diferente, meu. Maravilha. Não tomei. E a outra cerveja que eu trouxe aqui, infelizmente não tá cheia, foi Chicago até uma blues. Cerveja que eu tomei com o Serginho algum tempo atrás, uma India Pale Ale. Ela não é de banda. Mas ela tem um forte laço com rock, porque ela foi feita para um estúdio de tatuagem. Então, assim, ele já lá fora. Não, é uma Mikeller, né? É uma Mikeller, cara, não é qualquer uma, que né? Legal. Se o Serginho puder mostrar mais perto do pessoal, ela foi feita para um estúdio de tatuagem famoso na Europa. Então, a coisa tá abrangendo vários segmentos. A Mikeller é uma cervejaria dinamarquesa. Na verdade não é uma cervejaria, é um cervejeiro que ele anda em várias cervejarias. Exatamente, ele é um nômade, né? É um nômade. Ele não tem cervejaria. É uma honra receber o cara que faz a Mikeller na sua cervejaria. Exatamente, né? Ele usar os seus recursos, as coisas, fazer uma colaborativa com uma parceria com você, tudo isso. Ele tá. Hoje temos a Duas Cabeças no Rio de Janeiro, a cervejaria que tá fazendo isso também. Faz parceria com a. Com a Invicta, né? Fez com a Invicta. O Sazion Atro. Exatamente. De cerveja top. Ô David, tô errado em falar que a tatuagem tá ligada ao rock ou tô sendo um pouco preconceituoso? Assim? Ah, tá, né? De certa forma. Hoje não. É, o sambista, o hip hop, o funk. O rock, a tatuagem hoje acho que não é um negócio muito restrito a uma cultura. Não, é estético, exatamente, já, né? Exatamente. Eu acho que virou uma parte estética. Mas quando fala mas de a gente tatuagem, lembra, fala, né? O cara deve ser roqueiro. É. Né? Então... Deve ser muito doido. É o rock associado a... Mas é... Eu era meio doido. turma, mas eu acho que é mais ou menos isso aí. Né? A gente queria falar um pouco de música e cerveja, falar das cervejas de bandas de rock brasileiras. Temos a AC/DC, agora que lançou a cerveja. Iron Maiden. Que tá chegando no Brasil esse mês também. Falar um pouquinho como que... A sensação de fazer a própria cerveja por marketing, por gosto, pelos dois, né? E acho que ficou mais ou menos dado o recado. Que se é marketing ou não, que bom. Que bom, né? Fazendo, massa, essa ideia. Procure tá as cervejas da tua banda favorita, tome sem medo de ser feliz, ouça no volume máximo isso. O som e curte. E dale. No gargalo! Eu vou tomar essa India Pale Ale que eu adoro. Valeu, bora. Turma. Valeu, pessoal. Serginho, hoje foi dia de rock, hein? Muito legal, né? O papo, putz, eu só dei risada. Eu também, cara. Nossa, teve produtor tomando cerveja e rachando de rir. Vocês mostraram aí, né, a produção, pelo amor de Deus. Espero que isso não fique fora. Cara, foi legal. Você que foi atrás dessas cervejas, eu não sabia que tinha tanta banda. E faltou, hein? Brasileiro, faltou. Faltou banda ali ainda, hein? Mas foi muito bacana a chama. Até, inclusive, depois fiquei sabendo que... Enquanto eu tava mostrando a matéria, a gente tomou essa aqui, ó. Camila, de Nenhum de Nós, banda dos anos 80. Vou guardar aqui na nossa mesa mágica. Cara, mas beleza, então vamos ficar pra próxima. Fica aí, pra mais novidade pro pessoal e ver se troca camisa no próximo programa. Ô, louco, Serginho, mas a gente combinou, cara, você ia trocar a minha quando você trocasse a sua. Ah, então no próximo eu troco, porque eu não aguento mais. Gente, valeu, no gargalo. No gargalo, beba menos, beba melhor.